ainda tem uma nova armadilha pra pegar um baita bicho que passa naquela trilha. Este bicho é perigoso, sua estrela já não brilha. O negrão da arapuca que desinquieta a família. Esta nova armadilha pôs o nome de pra pegar o tal negrão que parece um cascavel. Dessa ele não escapa se por lá ele passar. O mundo é logo desarma e ele vai se danar. Daquela redondeza, eles vieram correndo só pra ver qual a surpresa. Quando eles viram o cara, disseram: mas que beleza! Bem que já estava na hora, você fez uma linda.